No vídeo de hoje, eu e meu amigo Clau vamos escolher a nossa Akuma no Mi apenas pela inicial dela. E vamos tirar um PVP com as frutas escolhidas. Então assiste o vídeo até o final e veja quem foi o vencedor. Meu parceiro Clau, hoje eu quero desafiar você para um desafio muito bom aqui no mundo de One Piece, cara. Mano, um desafio? Que desafio será esse? Assim, ó, aqui tem dois droppers. E nesses droppers tem várias Akumas no Mi, que são as frutas de One Piece, certo? Assim, eu vou apertar o botão 3 vezes e você vai ter que escolher a fruta que você vai usar apenas pela inicial. E eu vou ter que escolher a fruta que eu vou usar apenas pela inicial também. Tipo, eu não vou ver a fruta e nem você vai ver a fruta. Você vai ter que escolher pela primeira letra, tá ligado? Nossa, mano. Caraca, isso é muito legal, velho. Aham. Então, e com a fruta que a gente pegar, cara, a gente vai tirar PVP melhor de 3. Ou seja, 3 rodadas. Quem ganhar 2 é o vencedor. Ô, Clau, você quer ser o primeiro a pegar as frutas ou você quer que eu pego pra você escolher? Eu quero... Vai, vai. Pega tu, pega tu, pega tu. Tá, você não pode ver. Ó, vamos lá, então. Vou pegar essas 3 frutas. E, mano, você pegou 3 frutas muito boa, mano. Ó. As letras iniciais dela é D, H e M. Qual fruta você escolhe, meu mano Clau? Eu quero a M. M? Nossa, essa é minha fruta favorita. Tô, ó, Mera Mera no Mi, uma fruta logia. Ah, é a Mera, caraca, eu jurei que era Moshi. Nossa, ah, mas também ia ser boa. Mas vai, agora é a vez de você pegar minhas frutas, vai, meu mano. Vai, vai, vai. Tuas iniciais são G, G e R. São 2 com G? Aham. Nossa. Cara, como são... Ó, então você quer G1 ou G2? Não, G1 ou G2? Eu quero a G2, eu quero a G2. Eu não sei qual, mas eu quero a G2. A Gura, Gura. Nossa, a Gura. E qual era a outra? Era a Gomo? Era Goro. Ah, era Goro. Caraca, eu jurava que uma delas ia ser a Gomo, cara. Bom, Gura, Gura versus Mera, Mera. Qual é a sua favorita dessas duas, mano? A minha é a Mera, velho. Cara, a minha é a Mera também. Pô. Mas e vocês, rapaziada, que tá assistindo esse vídeo? Vocês preferem a Gura, Gura ou a Mera, Mera? Eu não sei. Vamos pra batalha e vamos ver qual dessas duas frutas vai ganhar. Nossa, e a Gura, Gura tem muito ataque, Clau. Só que eu tô até com medo, sim. Não, na real, não tem tanto ataque assim, não, cara. Eu achei que ela teria mais ataques, mas tá bom. Mano, eu tô pronto, velho. Bora? Pronto, então? Então vai, quando você falar já. 3, 2, 1 e já. Nossa, que isso? Ah, olha aqui, eu vou dar um soco. Nossa, e esse soco aí, Clau, dá dano? Nossa, me lagou, me lagou, me lagou, me lagou. Nossa, me lagou. Eu também tô lagado, eu também tô lagado. Nossa, eu sei porque eu tô lagado. Nossa, eu crachei. Tá, Clau, eu entendi o porquê lagou, velho. Eu entendi muito bem, mano. Vou esperar você voltar. Ai, nossa, descrachou. Nossa. Cadê você? Mano. Cadê você? Ai. Nossa, a minha fruta laga muito o jogo, Clau. Calma. Ah, suca, para com isso, cara. Nossa, ó, você carregando o ataque. Pô, que mod monstro, né? Toma. Ai, parei. Já era, Clau. Ai. Já era, Clau. Vou explodir tudo. Eu acho que vou perder, mano. Quanto você de vida achando? Você tá? Nossa. É que bastante. Bastante quanto? Ai. Beleza. Cara, eu acho que não vai dar pra mim. Acho que não vai dar pra mim. Ai. Mano, eu não tô mais enxergando nada, Clau. Eu sei que eu tô acabando com o mundo. Nossa! Caraca! Quanto de vida você ficou? Mano, 46. Que batalha, Clau. Que batalha, um mano. Um ataque a mais, cara. Um Nossa, ataque a mais tudo lagado. Nossa, gostei, mano. Calma aí, eu vou voltar pra aí. Nossa, Clau. Olha a sorte. Olha a sorte. Mano. A gente quase quebrou os droppers. E aí, Clau, você tá pronto então pra pegar as frutas? Bora, mano, bora. Agora eu quero começar, mano. Tô demorando, pode começar. Tô aqui do meu lado já. Ó, vou te dar as letras, ó. Y, M e Y de novo. Y, M, Y. Cara, eu não lembro de nenhuma fruta que seja com Y. Eu acho que eu vou querer... Y1 ou Y2? Cara, eu vou querer Y, Yami, né? Eu acho que eu vou querer Y1. Ah, velho, que Yami? Yami? Nossa, e qual era a outra? A outra era Yomi, a outra era Mera. Não, mas é... Ah, era Yami, Yomi, Mera? Aham. Caraca, que sorte. Eu peguei a melhor fruta do mod, mano. Tá, agora vai ser a sua vez, Clau. Ó. Mano, você também pegou... Você pegou 3 frutas muito boas, ó. É P, O... E essa daqui, deixa eu ver, é T. P, O e T. P, O, T? É, P, O ou T. Ah, eu já tô ligado qual é. Qual você acha que é a P, então? É, já tô ligado qual é já, aquela lá, sabe? Ah, dia, tá ligado, não, né? Não, qual, tá. qual você vai querer? Eu não quero nada, eu quero a T. Quero a T. T? Mano, eu acho que você pegou a melhor fruta dela, você pegou a Fênix, ó. Tori, Tori no Mi, modelo Fênix. Ah, GG, mano. A outra era Pica, Pica. Aham, e a outra era Opi, Opi no Mi, mano, a fruta do Lau, cara. Bom, eu tô arrumando aqui meus ataques e eu acho que você tá um pouco ferrado, meu amigo. Por quê?
Porque essa fruta aqui, ela é muito roubada. Eu acabei de arrumar meus ataques, cara. E aí, já arrumou os seus aí também? Tô arrumando aqui. Demorou. Quando você falar que tá pronto, eu vou pra cima, demorou? Bom, mano, tô pronto, cara. Tá pronto? Então, ó, vou pra cima, ó. Um, dois, três, valendo. Vamos lá. Black Hole. Será que eu já te peguei? Cara, eu acho que já era pra você, né? Ah, mano, eu não consigo me mexer, cara. Você tá sendo afundado, mano. Essa fruta é muito roubada, velho. Eu não consigo me mexer, cara. Sim, você tá preso aí. Te soltei, te soltei. Ai, você tinha ativado. Você ativou sua forma aí, ó. Não, isso aqui é só o voo, relaxa. Não. Nossa, é forma, que cara. Isso? Ah, não, é forma sim, caraca. Eu tinha aprendido uma coisa. Calma aí, toma. Tá preso, tá preso. Toma. Nossa, ô. Oh, essa fruta aqui é muito forte, cara. Essa fruta aqui é muito forte. Nossa, soltei tudo em cima de você. Agora vem, Black Hole. E. Nossa, e aí? Cara, o papagaio vai cantar daqui, o papagaio vai cantar. Não, mano, que fruta roubada, você não consegue sair. Você não consegue sair do buraco, cara. Que fruta roubada, mano. Não, eu assumo. Essa batalha aqui com a Yami não teve graça. Que isso? Ô, Clau, tá 2-0 pra mim. Se a gente for levar na conta, eu já ganhei o desafio, mano. Mas vamos fazer o último round, porque eu também quero jogar, mano. Será que você vai perder de zero? Ô, vamos fazer o esquema? Se você perder de zero, você vai ter que pagar desafio, hein? Ah, mano. Será? Beleza. Você aceita? Mas se eu ganhar, quem vai pagar vai ser você. Marco, não tem como você ganhar. Já tá 3-0. Já tá 2-0 pra mim, pô. Tudo ou nada? Demorou, tudo ou nada. Vamos pro tudo ou nada, então. Então é tudo ou nada, ô Clau. Último round. Se você ganhar, vale como 2 pontos. E se eu ganhar, vale como 2 pontos. Isso mesmo. Quem ganhar agora ganhou. Demorou, vamos ver então se sua fruta vai ser boa. Vou pegar aqui primeiro. Vai. Mano, tá. Você pegou duas frutas boas e uma razoável, ó. Vou falar. M, I e N. Eu quero M. M? Cara, você pegou a pior das três aí. Tô, moco, moco. Você tinha Leopard e também a Ituíto do Flamingo, cara. Nossa, velho. Você fala, mano, é porque você falou assim, ó. Eu pensei, ó. Você pegou uma, duas, três frutas. Aí, na primeira fruta, você falou, mano, você pegou duas boas e uma razoável. Eu pensei, ah, então as duas primeiras é boa e a última é razoável. Aí eu fui nessa ordem. Nossa, vai, Clau. Sua vez aí de pegar minhas frutas. Mano, você tem duas boas e uma razoável. Vou te falar. G, P e N. Cara, eu posso, talvez, arriscar. É G, P e qual outra? N. Ah, cara, eu vou na G porque eu acho que é a Gomo, velho. É a Gomo? Ah, mano. É a Gomo? Nossa, que sorte! Qual era as outras? Deixa eu ver. Era aqui, ó. É a Leopard e a da Luz. Então eu peguei a melhor das três mesmo, cara. Vou comer aqui minha fruta, então. Cara, eu acho que eu tô bem, mano. A Gomo eu acho que é full porrada. Eu tô pronto. Pior que a Gomo, eu não sei se a tua já vai vir upada, não sei, mas... Nossa, a Gomo upada é uma monstra. Cara, eu não tenho Nika, tá ligado? Mas olha aqui o que eu tenho, ó. E... calma aí, eu já sei o que eu tenho que fazer. Se liga, ó. Pra ativar, eu tenho que vir aqui, ó. E ativar todo o meu haki. Eu acho que, no caso, é esse haki aqui. Vamos ver se é isso. Nossa! Se liga! Nossa! Você gostou? Não. Por que você não gostou? Eu vou morrer. Vamos aí, então. Eu tenho pouco tempo, vai. Eu tenho pouco tempo. Bora. 3, 2, 1, vai. Nossa! Vai. Nossa, que da hora. Nossa. Tô levando meu mega soco. E eu não tô enxergando nada. Beleza? Cara, eu não tô conseguindo enxergar nada. Aí, agora eu tô enxergando. Nossa, eu dou dano? Dá, muito. Mano, a sua fruta me deixa cego, cara. Obrigado. Você tá tomando dano? Cara, não, pior que não. Eu só não tô enxergando nada. Eu tô tentando explodir tudo. Eu tô tentando explodir tudo. Ai! Ah! Acabou a minha transformação! Ih, agora é a hora, hein? Agora é a hora, hein? Cadê você? Será que vai ser a hora? É, agora é a hora. Cadê você também? Ó, eu tô aqui. Mano, eu tô aqui embaixo, velho. Eu caí no buraco. Deixa eu subir. Aí, saí. E você não sabe o que voltou, mano. Mas antes eu quero ver isso aqui, ó. Não. Para de me deixar cego, bazuca! Toma, beleza? Ai, eu quero ver se isso daqui. Eu não consigo te enxergar, cara. Mano, essa daqui vai ser a batalha como? Sem enxergar nada. E se eu ganhar, eu acho que eu tô destruindo todo o mapa também. Ai. Tá, mas é aquela coisa, né? Cara, cadê você, mano? Que fruta chata. Você conseguiu escolher a pior fruta de todos, mano. Eu não consigo enxergar, cara. Cara, não. Eu sei que você vai perder. Pior que não, mano. Eu tô com a minha vida cheia. Quê? Eu tô falando muito sério. Eu tô vendo você só caindo. Como assim você tá com a vida cheia? Opa! E agora? Me transformei. Agora tá com a vida cheia. Tô te vendo aqui. Nossa, agora eu tô perdendo dano. Nossa. Toma. Ai, tô conseguindo ver agora. Agora tô conseguindo ver meus ataques. Para de me fazer voar, meu Deus. E bazuca. Ah! Nossa, você não para. Mano, eu não consigo ficar um minuto enxergando, cara. Por que você faz isso? Socorro, eu tô preso aqui embaixo. Mano, sua vida não acaba nunca, não, cara. Eu tô com bastante vida ainda. E eu sei voar também, né? Você tá com quanto de vida? Eu tô com mais que a metade, pô. Mais que a metade é quanto? É 150 pra cima. Ai, 150 pra cima? Então tá. Toma. E aí, toma. Cara, eu não consigo te enxergar, mano. Sua fruta é muito ruim, cara. Com certeza. É a pior fruta que eu já lutei contra, mano. Nossa senhora. Você foi? Você foi?
foi? Fui. Você foi mesmo? Quanto de vida você ficou? Mano, eu fiquei com 38. Que isso? Que cara. Isso, mano? Ô, sua fruta é pior, velho. Sua fruta é pior, mano. Que fruta chata. Nossa, nunca mais, rapaziada. Nunca joguem com a Smoke, mano. Nossa, Moku Moku é a pior fruta. Bom, mas o Clau perdeu. Ô, Clau, cadê você, mano? Vou aí, peraí. Ô, Clau, sabe qual vai ser o desafio que você vai ter que fazer, mano? Qual, mano? Você vai ter que mudar o banner do seu canal e escrever Pato do Crazy, velho. Ah, mano. E vai ter que deixar por uma semana, pode ser? Ah, mano, pode ser. Rapaziada, tá passando aí na tela agora como é o banner do canal do Clau. E eu quero que todos vocês vai no canal dele e comenta se ele mudou o banner dele ou não. Porque ele perdeu o desafio e você vai ter que mudar o banner, meu bom. Ah, mano.